Fala galera, Jusso Bezerra na área, trazendo aí mais uma videoaula. Videoaula de hoje eu trago aí uma intro do Walt Disney Pictures, tá? É, editável no Sony Vegas Pro, que hoje não é mais Sony Vegas Pro, né? É Magix Pro. Magix Vega Pro. Então, tá aqui, lembrando que o link para download estará disponível na descrição do vídeo que você está vendo aí no YouTube. Para editar é bem simples, além de descompactar, obviamente. Você vai entrar aqui no, na intro editável Sony Vegas. Prontinho, galera. Aí está, ó. Vou dar um play aqui. Tá vendo só? É claro que vai dar um lag por causa do que eu estou gravando aqui, né? Vou até pausa, vou até parar aqui, aliás. É, então, para editar é bem simples. Tá vendo essas duas casinhas aqui, ó? São elas onde que temos a fontes aí, as fontes aí, tá? Vamos dar dois cliques sobre essas casinhas. Aqui é só editar, ó. Embaixo também tem outra casinha, dois cliques sobre ela. Aqui. Pronto. Vamos ver como ficou. Olha aí, ó. Embaixo, é claro que não vai dar para ver que tá bem pequenininho, tá? Então é isso aí, galera. Espero que tenha gostado. Lembrando que o link para download está disponível embaixo do vídeo que você está vendo aí. Se você gostou do vídeo, deixa um like. Caso queira, inscreva-se no canal. Muito obrigado por toda a atenção e fui!